E aí pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai fazer um vídeo um pouco diferente. Nós estamos aqui na FISPAL 2022, a maior feira de alimentação da América Latina. Estamos aqui com a nossa solução para food e uma delas é o Smart Chef. Nós vamos mostrar na prática essa nova solução. O Smart Chef é um sistema de autoatendimento da pesagem automática, ideal para restaurantes, açaís, sorveterias. O Smart Chef ele tem duas formas de trabalho. Uma é quando você entrega uma comandinha física para o seu cliente logo na entrada. E a outra forma, o Smart Chef imprime a comanda no momento da pesagem. Eu vou te mostrar os dois jeitos. Vem comigo. Então, primeiro, eu vou mostrar esse exemplo, quando você entrega uma comandinha para o seu cliente. Então, seu cliente vai pegar o prato, colocar na balança. O sistema já trouxe o valor do prato e já orientou o cliente a posicionar a comanda do leitor. Bicou, já pode retirar o prato. E a outra forma que eu vou te mostrar agora é quando o Smart Chef gera uma comanda no momento da pesagem. O cliente vai pegar o prato, adiciona na balança. Agora o sistema traz o valor, o peso e já dispara a impressão. Olha lá. Ele gerou uma comanda numerada e aqui eu tenho alguns campos que dá para personalizar. Legal, hein? Pessoal, vocês viram que legal? Sistema rápido, fácil, quando o seu cliente ele consegue se autoatender. Não tem necessidade de um funcionário do lado da balança. E o melhor, o sistema de pesagem ele já está integrado com a sua frente de caixa, para que você faça o recebimento do cliente. Se você gostou, quiser conhecer essa ou outras soluções, entre em contato com os nossos consultores, vai te chamar. Muito obrigado e até a próxima.